conta do possível começo de uma rebelião, coloca em movimento todas as equipes. É preciso agir rápido. Parou! No fundo, sentar a mão na cabeça! Vai! Vai devagar, pra que pressa? Um erro da equipe pode colocar tudo a perder. Cadê outro bacolado por quê? Bola! Corredor, corredor! Mas aqui, eles podem errar. A simulação faz parte do treinamento oferecido aos agentes penitenciários. Este é o segundo curso de intervenção rápida em recinto carcerário. Para participar do curso, a gente passa por um processo seletivo, um teste de aptidão física. Tem alguns requisitos que o agente deve preencher para participar dessa formação. O primeiro é 2 anos de serviço, nada consta em corregedoria, tem um desempenho além do costumeiro dentro da unidade prisional. A sua matrícula no teste de seleção ela é endossada pelo diretor. Após aprovado nesse teste de aptidão, passa-se ao curso. São 15 dias de curso em sistema de imersão. O aluno ele fica internado aqui na base de saúde do Exército Brasileiro. A capacitação é para compor o Grupo de Ações Penitenciárias Especiais, GAP. Um total de 135 agentes, entre homens e mulheres, fizeram a inscrição. Mas apenas 37 estão perto de se formar. Durante todo o curso, os agentes penitenciários realizam provas e exercícios desgastantes, que trabalham tanto o emocional quanto o físico. Em um caso de rebelião real, por exemplo, eles precisam agir rápido e resolver a situação em menos de 5 minutos. Para que isso venha a ser contido em questão de segundos e que não haja morte, não haja feridos, precisa de técnicas. E é o que eles estão fazendo, estão trazendo e ministrando técnicas para que nós possamos, no momento de conflito, saber agir com perfeição e com rapidez. Embora em pouca quantidade, as mulheres também mostram que sabem lidar sob pressão e com responsabilidade. Segundo esta agente, é preciso ser profissional. Nós estamos sendo capacitados com a equipe do DIPOI justamente para isso, para que nós venhamos sanar uma pane ou conter uma situação de crise dentro de uma unidade, não tendo em vista, você é mulher, é uma coisa mais frágil, mais cautelosa, vai com calma. Não, é usar o seu profissional, independente do sexo. O professor é o próprio secretário de Justiça do Rio Grande do Norte. Ele é o responsável por ensinar a doutrina pioneira de intervenção penitenciária. Então a gente viu que o sistema tinha que fazer algumas adaptações e a gente criou essa doutrina de adaptação, ou seja, o poder de resposta do Estado rápido, ou seja, o mais rápido possível, menor dano possível, e aí a gente conseguiu aprimorar essa doutrina e criar outros grupos em quase todos os estados brasileiros. O curso foi fruto de uma parceria com o governo de Rondônia. Segundo o secretário de Justiça, Adriano Castro, o governo tem investido em capacitação e tecnologia. O sistema hoje está controlado e nós estamos investindo nessa parte técnica, profissional, dando continuidade a uma prevenção maior nos presídios. Nós estamos instalando o body scan, que é o scan corporal em várias unidades prisionais. Estamos instalando também o CFTV, que é o sistema de monitoramento. Várias unidades, as maiores do estado, estão sendo colocadas as câmeras, o sistema de alarme, sistema de presença. Então a gente está evoluindo na parte técnica profissional e na parte de segurança informatizada.